E aí galera do Rota 94, beleza? Como é que vocês estão? Tranquilo? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou tirar a roda traseira porque tá rodando, fazendo barulho muito estranho que eu não sei. Eu não sei se é rolamento, eu não sei se é coxim, não sei se é os batentes do amortecedor. Aí eu vou tirar para descobrir o que é. Aí vocês vão me acompanhar nisso, beleza? Então gente, no primeiro passo eu não vou soltar os parafusos, eu vou levantar primeiro para girar a roda e ver se ainda tá fazendo barulho, beleza? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Acho que é a pastilha. Pastilha solta. Deve ser isso. Tomara que seja. Bom, agora que eu descobri o que é, eu vou baixar, vou soltar os parafusos e levantar de novo, só pra ter certeza, pra ver se não é um plástico solto. Bora. Bora lá. Vamos pro velho e mais seguro macaco, que esse jacaré aí não tá com nada não, tá escorregando. Aí japonês, ó, tá mó solzão, deve estar uns 42 graus, tá? O japonês é o kamikaze, só pra avisar. Pronto, gente, tirei a roda já. Tava usando esse jacaré, mas ele me deixou na mão. Tem uma parte do vídeo que o carro começa a descer sozinho. Aí usei o velho tradicional, mais seguro, né? Bom, agora eu vou dar uma olhada aqui se tem algum plástico, pra ter certeza e ver se realmente é a pastilha que tá solta. Então, gente, não vi nenhum plástico solto aqui atrás.
que falaram pra mim o que poderia ser. Creio eu que seja mesmo uma pastilha solta mesmo, que eu ouço muito mais barulho vindo daqui. Mas como eu não manjo, eu só quis explorar mesmo, vou colocar a roda de volta. Só que eu vou aproveitar e já gravar as duas saídas, que tem muita gente que pergunta pra mim como foi a instalação. Viu? Junta aqui e traz pra cá. Ali embaixo tem nem espaço pra passar um cano. Bom, como eu já descobri qual é o problema, porém eu não vou arrumar porque tô sem as ferramentas aqui. Beleza? Mentira, rapaz! Não manjo. Não vou mexer no que eu não sei. Só queria ter uma certeza do que quero. Que couro. Dois mil anos depois. E é isso aí, galera. Descobri o problema que era. Só que eu não vou arrumar porque eu não tenho esse recurso. Eu vou deixar na mão de um profissional de verdade. Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, deixa seu like, compartilha. E quem tiver projetos, quiser aparecer no canal, me chama lá no Instagram. É CivicMugen R18. Falou?